Não, acabei de descobrir que é de terror, nem dei play, tô repensando. Vamos gravar outra coisa? O que você acha? O que você acha? Você que escolhe. Calma aí, deixa eu ver a primeira área de Robux aqui, porque é aquela que é mais legal, né? Safado. Não tem nada! É, você acha que o jogo tá fácil? Não, só tem uns 1000 tokens aqui, eu vou comprar, mano. Só pra garantir que, sei lá, se for alguma coisa útil, tá ligado? Eu vou ter. Pronto. É que você acha que a vida tá fácil, né? Não, eu tô achando mesmo, cara. Então, pra mim, beleza. Round started. Run, hide, team up, do a weather. A weather. Oi. O quê? Oi. Ah, a gente precisa ir pra o safe room. Tá. Open não, open the safe room. A gente precisa abrir. Ah, ali é o show. Mano, o jogo é tranquilo até agora, né, mano? Mas como que você descobriu que é de terror? Me deram um susto. Ah, é? Um homem. Um homem? Um homem. Ah, não. Ah, tá, entendi. O Trollface. O Trollface? Como assim, não, mano? O Trollface não. Como assim, Trollface? Beleza, beleza, ele tá atrás de mim. Ele tá muito atrás de mim, cara. Ele... O que foi, cara? O jogo é de terror, mas é terror de memes, mano. Ah, é terror de meme? É. Ô, Cão, eu tô com ele aqui em cima. Você tá. Eu tô morto, né? Você não revive? Não. Eu vou jogar sozinho? Eu tenho como espectar o Trollface. Tem? Tenho. Tá tremendo tudo aqui, mano. Caraca, ele não para de vir atrás de mim, véi. Você tem 2 minutos pra fugir do Trollface, né? Cão, fez um barulho aqui. Ai! Ah! Caralho! Ó o Trollface. Mó legal, Inê, fala aí. Inê? Tô aqui. E agora? Eu achei mó legal, tá? Eu admito. Você achou legal? Achei divertido. Vem cá, como que eu fecho essa merda aqui? O quê? Ah, tá, entendi essa da Exit. Você tá no jogo ainda? Tô. Beleza, você tá vivo agora. Aham. O que será que a gente tem que fazer nesse jogo, mano? A gente tá ali o bagulho escrito, é. Quando não, começar a eu entendi, mas tipo... Ah, mano, acho que a gente... Ó, pra lá onde era ali, não... pra lá onde eu andei não era, tá ligado? Sim. Será que vai ficar o tempo inteiro a merda do Trollface seguindo a gente, mano? No, quando eu tomei o susto pela primeira vez, não era o Trollface, era um homem. Aqui é a safe room, louca. Especial round, randomizer. Ah? Ai, ah, mano, oh, meu Deus, é tudo de meme, mano. Ai, é o Clash Royale. Quê? É o Clash Royale. É o cachorro... Clash Royale? Ah, tá, o Clash. Então... Ah, eu Bruno Playhard atrás de mim. Quê? Ah, morri pro Jelly Clash. Quê? O quê? Tá tremendo tudo aqui, eu jogar sozinho, mas não dá, não vai dar não, viu, cara? Ih, tá na hora de você parar... Tá na hora de você parar de morrer assim, ele viu, vem atrás de mim, mano. Ué, vem atrás de mim também, mano. Eu tô tentando entender onde que é essa merda, essa lever aí que ele fala, velho. Por que que a gente tá num bagulho de móvel, mano? A gente tá na IKEA. O que que é a IKEA, mano? A IKEA é uma loja de móveis dos Estados Unidos, mano. Ah, boa. Então, Cão, seguinte, mano. Eu vou morrer de novo e vou tomar outro susto porque eu não sei o que eu tenho que fazer aqui, velho. Você não acha melhor a gente transportar público? E jogar com os maninhos pra descobrir o que eles fazem? Exatamente. É uma boa. É menos idiota, né? É, eles podem ser mais inteligentes. Exato, acho que a gente é meio burro. Ainda. Sim. Se pá, a gente não tá tendo muito QI pra fazer isso aqui, velho. Sim. Então, olha, a safe room é pra lá. Ó o bicho ali. Olha ele, olha ele. Olha o Clash Royale, olha o Play Hard. É complicado. Ele pede pra mexer numa alavanca, mano. Mas até agora eu andei tudo, eu não achei essa alavanca, mano. A questão é ver onde fica essa alavanca, tá ligado? Mano, é uma loja de móvel. Deve ser o lugar mais random possível. Nenhuma porta abre. Olha ele, né? Não, sei, eu sou bom no parkour, moleque. Ai, toma. Ah, não, já tomou, já foi, né? Ó, find the lever that opens the safe room. É literalmente isso, mano. A gente tem que achar o bagulho que abre a safe room. Só que, mano, nada aqui tem a ver com a safe room. Ah, já subi, já, mano. Ah, já? Calma aí, tá piscando tudo. Tem que ver onde o desgraçado tá vendo. Ah, tá. Olha ele chegando. É. Mano, esse barulho, mano. Cara, deve estar em algum lugar, nada a ver por aqui, cara. Só que não tem como ficar procurando muito, mano. Vai olhar aí, vê se acha alguma coisa. Eu tô expectando ele também pra ver se ele passa por ela. Ah, tá. Cara, não tem nenhuma, alavanca aqui, mano. Mano, então, mas em cima de mim tem um time. Tipo, em cima de você pra mim, como eu tô expectando, tem um timer. Falta 40 segundos. Fica mais vivo aí, 40 segundos pra ver o que acontece. Tá bom, vou tentar. Ah, ele não tá vindo atrás de mim. Tá. Tá? Tá chegando. Pulei. Oxi, tá louco. Mano, graças a Deus eu tenho como pular nesse jogo, velho. Cara, esse bagulho de alavanca eu não entendi até... Ah, Khan! Essa é a safe room. Essa ele tá vindo. Putz, aí é foda. Então, eu falei, a cada ali é alavanca, mano. Achei alavanca, mas só que é nada a ver, é outra alavanca. Deve ser outro puzzle. Caraca, mano, jogo miserável. Ah, essa é a safe room, a gente precisa da alavanca dessa aí. Não, não, sim, eu tô ligado, a cada ali é a safe room. A gente precisa só uma alavanca... Ó, o tempo vai acabar em 3, 2, 1. Acabou. Acabou o tempo? Acabou. E aí? O que aconteceu? Deixa eu ver se ele tá vivo. Ele tá vivo. Ah, eu ganhei! Ah, tá, Inê. O que foi? Saquei, acho que como é que o jogo é. Ó, tem mapa. Ó, tem mais. Ah, Inê. Eu vou no Expert. Ah, não, não. Expert não, tá louco. Vai normal. Aff. Não, conforme acho a gente vai passando. Acho que o jogo é um Death Run. Mano, não é, porque tem que achar a alavanca, cara. Então eu... Não, mas então, Death Run é isso. Death Run tem vários puzzles. Ah, tá. Você tem um tempo pra fugir do cara, e enquanto você tem um tempo, você pode escolher, tipo, fugir mais rápido que vai fazendo puzzle. Entendeu? Cara, mas esse da alavanca é bem difícil, hein, mano? Deve ser uns 5 minutos pra gente tentar fugir e achar a alavanca pra fugir dele, tá ligado? Então, vamos fazer assim. Vamos ver qual vai ser o desse puzzle agora que vai vir, tá ligado? E ah, conforme... O mapa parece melhor. Nossa, eu acho que não. Esse mapa aqui parece muito maior, velho. Ó, tô vendo se as portas abrem. Pela privada do nada, mano. Oxi. Até agora nenhuma porta abre, cara.
É, posso perceber, né? Nenhuma porta abre. Não tem uma porta que abra, mano. Ou será que é porque o round não começou ainda? Não sei. Acho que não vai ter mesmo que abra. Caraca, pra que serve a porta? Não, mó inútil. Calma, eu vou ficar perto de uma porta aqui. Não. É, se esconda. É, essa aqui que eu tô... Que foi? O cachorro tá vindo. Cachorro? Cachorro. Cachorro? Cachorro, cachorro. Eita, pô, é um cachorro mesmo. Cachorro. Meu Deus, é um cachorro mesmo, velho. Mano, esse aqui... Esse aqui não tem puzzle. Esse aqui não tem puzzle nenhum, esse aqui é só a gente correr. Ah, então vem cá. Tá, tô correndo. Vamos tomar cuidado com o dog mal aqui que tá vindo. Cara, esse jogo é um puro meme, mano. Ah, mas ele parece divertido. Só que a gente só é muito burro. A gente só foi muito burro, exatamente. A gente só tem que sobreviver. Ah, tá, nossa, ele tá vindo mesmo. Se a gente conseguir sobreviver, o que a gente pode fazer? Mano, eu acho que a gente tá indo pra um lugar nada a ver, sabia? É o único lugar que tem pra vir? Tipo, é um lugar sem saída, eu acho, viu, mano? Ah, a gente descobre. É, a gente vai descobrir do pior jeito, tá ligado? A gente já devia do dog mal. Nossa, mas parece infinito. É, então, parece muito infinito. Então, o último mapa é a Trapdoor. Se a gente passar esse aqui, a gente pode ir pro último. Pra gente ver como que são todos. Calma, eu acho que aqui é sem saída. Ah. Fica suave, eu vou descobrir. É, eu tô descobrindo, eu acho. Eu tô vendo ali na frente, velho. Só tem uma porta. Mano, não, é que parece infinito, mano, o lugar. Ô, não aperta o botão direito, não. Por quê? Tu para de correr. Ah, ainda bem que eu ia apertar bem na hora, mano, que você falou. É, sem saída. Legal. E aí? Não, eu não acho que não. Que saída tem Tem ali? Uma porta? Mano, tem alguma coisa tem um ali homem dançando? Ali. Tem um cara dançando ali naquela porta ali, mano. Que isso? É um homem. Legal, a porta não abre aí. Mano, você tá zoando? E aí, cara? É, a porta não abre, cara. E agora? Beleza, eu passei. Como assim? Eu passei pelo bicho. Ah, tá, eu também. Você também? Ah, GG então. Ah, então ele fica falando what the dog doing, velho. What the dog doing? É vários meme gringo, mano. Sério? Uhum. Cara, tem 180 mil pessoas jogando isso por causa dos meme gringo. É americanos, né? Loucos. Cara, mas vou falar pra você, no início é meio confuso, velho. Eu tomei um bom susto. Você acha? Eu não sei nada ainda, mano. Eu não entendi nada. Só sei que aqui a gente tem que correr e a gente não consegue ver o tempo. Esse é o problema. É verdade, porque quando eu tô morto, eu consigo ver o tempo pelo menos que falta. É, então. Agora que você tá vivo, eu não consigo saber qual é o tempo que falta, velho. Se é tipo 5 minutos, se é 2, se é 3, se aqui tem minutos, a gente tem que fazer alguma coisa. Mas pelo que parece, só tem. É porque ali não tem uma missão. É, não tem uma missão, então a gente não tem que achar uma alavanca, tá ligado? Não. Eu acho que aquele é porque é o primeiro mapa, ele deve ser o mais fácil. Então, tipo, ele tem como você achar uma alavanca e se esconder e ganhar. Agora, esse daqui é só correndo do bicho mesmo. Mano, sabe o que eu acho que tem pouco meme? Como assim? Porque no vídeo que eu vi tinha muito mais meme, porque eu acho que no servidor público você deve jogar com muita gente, aí deve ficar vários meme. Ah, isso dificulta. Aham. Uhum. É, real. A gente se dividiu. Ah, não. Não, tamo junto. Graças a Deus. Cara, eu acho que o bagulho é só a gente ficar correndo aqui em volta, tá ligado? Enquanto o cachorro vem, e é isso. Mas eu queria saber, mano, não é possível que aquele lugar seja sem saída, mano. Tem um cara lá, mano. Mano, passou. E é sem saída, cara. Beleza, passamos. Tá bom, né? Eu era o trouxa mesmo que acreditava no lugar. É, tu era o bobo mesmo. É, 3 minutos pra cada. Bom, agora a gente pode ir no último mapa, que é o que faltou a gente ir. Pode ser. Então, agora como que a gente faz pra ir pro último ponto do mapa, será? Ixi. É, porque aqui ele tá começando o round, velho. A gente tem que sobreviver. Deixa eu dar reset pra ver. A gente tem que sobreviver, tipo, literalmente a 3 minutos só. Dá reset. Reset? Aham. Tá, dê reset aí. Aí, ó. Pronto. Aí você vai pro menu. Nossa, ele tem um montão de modos, mano. Other modos? Ó, tem o casual. Big Team, tem Team o... Deathmatch. Dois times, um... Ih. Tem equipamentos também, ó. E tem shop, lanterna. Pra que é uma lanterna, mano? Mano, acho que esse jogo tem muita mais coisa do que a gente acha, mano. Eu também tô achando que o jogo tem, tipo, muito mais coisa mesmo que a gente pode imaginar, velho. Porque não é possível que sem cada player seja só por conta de meme, mano. É possível, cara. Não, mano. É possível. Eu não acho, não, mano. Eu acho possível, cara. Então, e agora? Não. A gente selecionou outro. Play the maps, don't have to worry about being... Ah, tá. Infinite respawns, no reviving, classic mode, but if others 50 players, dois times, primeiro time a perder, todos os players ganham. É literalmente só correr, velho. Mano, é literalmente como é que escolhe o mapa? Porque a gente conseguiu escolher. Será que tem um certo rounds? Não tenho a menor noção. Né? Leaderboard custom é literalmente... bot? É, literalmente isso. Os caras só tem que sobreviver, mano. O quê? Tem como a gente fazer o nosso próprio meme pra colocar no jogo. Hã? Vai, dá reset. Meu Deus. Vai em order. Eu vi. Eu não sei, melhor não sou como fazer isso aqui, eu não tenho ideia de imagem, velho. A gente poderia pegar a sua imagem. A gente poderia pegar a imagem do Breno e colocar aqui, o que você acha? O meme do Breno correndo por aí. Então, só tem um problema. Ah. Não sei se pode do Roblox, porque tudo aí é tudo meme. Por mim, a gente poderia colocar de uma pessoa melhor ainda. Quem? Tem o Crazy. Então, o Breno não vai ligar. Tem que ser uma pessoa que vai entrar no jogo e vai ficar, mano, por que tem eu ali? Cara. Tem o Crazy, tem o Drunk. Cara, tem o Drunk, real. Mas como que a gente vai pegar... Calma aí. Como que a gente vai fazer pra pegar o Imagem ID, velho? Você sabe fazer isso? Não, a gente vai ter que aprender. Tá, beleza. Então vamos começar a aprender aqui. Vamos começar a mexer com os hackers. Deixa eu ver. Imagem ID Roblox. Mas isso aí não é só a gente upar a imagem de alguém? Não, é porque, se não me engano, precisa estar dentro do Roblox, entendeu? Tipo, fazer então, uma camisa. Exato. Não é só a gente upar a imagem de alguém? É. Então.
Calma aí. Me manda uma imagem do Drunk aí. Calma aí. Calma. Vou chamar o seu. Cara, não, a gente pode tentar jogar só mais uma vez, ver como é que é, se a gente acha alguma coisa aqui. Pode ser. Deixa eu ver se eu der play que acontece. Eu quero tentar ir pro outro mapa, que é o expert, velho. Não ficar nessa bosta aqui. É isso que eu tô tentando também. Pô, eu pensei que você, como jogador de Roblox, todo santo dia saberia como responder essa pergunta. É, mas não desse jogo. Caralho. Você não sabe o que a gente tá jogando, mano? Nunca vi isso aqui. É, vamos se matar pro bicho. Olha eu. Cadê? Vou aprender. É, aqui, deixa eu. Cadê o próximo meme que vai vir? Se for um meme muito ruim, eu vou sair correndo. Não, ele deve vir daqui da frente, velho. Poxa, o que é isso aqui? Ah, lanterna. Eu comprei um timer. Como é que equipa isso aí? Sei lá. Você acha que eu sei alguma coisa sobre isso aqui? Meu braço é muito fino. Na vida real não é assim. Você acha que eu sei alguma coisa sobre isso aqui, cara? Só sei como pega a lanterna. Tá, vamos lá. Ah, não. Special round quiet. Calma aí. Fica parado. Cadê ele? Tá vindo, fica parado. Robert Downey Jr.? Quê? É o cara do Homem de Ferro, mano. Sério? É. É ele mesmo. Aê, calma aí. Agora apareceu um bagulho ali. Talvez a gente consiga alterar o mapa. Não. É. Calma, espera um pouco. Boa. Nossa, a gente tava no hard. É, a gente não tava no hard. O art, não. Bom, vamos no Trap Doors, eu experto, dane-se. Trap Rooms. Aquele underground. Eu acho que esse vai ser legal. Eu também acho que esse aqui vai ser bem legal, mano. Eu tô curioso pra ver como é que é. É o expert, é o melhor, né? Não, eu acho que é o hard maior. Não, o expert maior que hard. Ah, é? É óbvio. E aqui é azul? Não, mas é expert maior que hard. Vem hard, depois vem expert. Todo jogo é assim. Ah, tá. Então tudo bem. Tá, vamos lá, marcha. É, aqui a gente tem que usar a lanterna. Meio escurinho mesmo. Nossa senhora, velho. Cadê você? Tô correndo. Ah, tá, tô te vendo. Cara, eu acho que daqui... Eu acho que eu entendi isso aqui, que eu acho que vai ter como a gente correr do bicho de nenhum jeito, tá ligado? Então esse aqui é o Nuke Party. Cara, esse aqui é o mais estranho, velho. Vai ter como a gente correr do bicho de nenhum jeito, tenho certeza. Tipo, ele vai ficar o tempo uns 3 minutos atrás da gente. Não tem pra onde se esconder, pelo que parece. Olha lá. Run, right, team up. Calma aí, vamos ver se a gente acha o bicho. legal. E aí, Kajiba? Entendi, o mapa vai me separando dos amigos. Oh, não quero achar o bicho agora, pra ser sincero. Eu também não tô muito afim de achar o bicho não, viu, mano? A gente acha que o tempo aí. Acho melhor a gente não ficar andando igual uns loucos, você acha? Eu acho. Legal, então. Então é isso. Não vem aqui. Por quê? Que é sem saída. Não, tô vendo alguma coisa andando aqui, viu? Opa. Então, acho que fomos separados pelo destino. Calma aí, dá pra atravessar aqui. Que foi? Tá, eu achei ele. Beleza, Cão, eu tô numa sala totalmente fechada. E eu não sei mais onde eu tô. Ah, eu morri afogado. Morreu. É, eu morri afogado, velho. Calma aí, eu posso olhar tanto você quanto o bicho? Ah, você pode também reviver. Deixa eu ver. Ah, custa 15 Robux, dá pra reviver, vai. Não vai matar minha alma. Acabei de upar 3 imagens do meus amigos no bagulho e gastou meu Robux mesmo. Cara, então, tipo, as salas que fecham e fica com uma parede nela, é as que se você ficar nela, você tá morto, tá ligado? Mano, então faz sentido isso aqui ser mais difícil. Porque pensa, isso aqui no público. Mano, vai ser muita coisa atrás de você. Exato, e tipo, sem contar que, bom, os bagulho fecha, tá ligado? Cara, eu tinha visto bicho, eu tinha visto bicho em algum canto, velho, só que... Ele é atrás de mim. Ah, tá. E eu tô atrás de você também. Uma hora ou outra a gente... Como... Ah, tá, eu tô vendo. Oi? O bicho. E aí, de boa? Ah, ele também fica preso. É, ele também fica preso. Boa, você foi afogado. GG. Foi assim que eu me senti quase agora, mano. É. Cara, mas esse Trap Doors não é expert é bem fácil até. É, então, eu acho que o outro hard deve ser o mais difícil, talvez. Não é, mano, o hard não é o mais difícil, o expert é o mais difícil. Então. Ele tá gritando alguma coisa, que merda ele fica gritando. Morri, né? Morri. Aí eu morri. Eu só morri, tenho certeza que eu só morri. Meu Deus, cara, ele não para de gritar, mano. Caraca. Ele tá preso. Graças a Deus, né? Caraca, ele não para de gritar, velho. Não é tão difícil. Seria legal a gente jogar isso aqui, sabe como? No público ou com mais gente, mano. Não, não é nem isso. A gente chamar nossos amigos e criar memes deles, velho. É, tipo, isso eu quero. Isso seria muito GG, mano. A gente chamar os outros e criar meme deles, tá ligado? Isso aí eu quero. Ó, o bicho ali. Ele tá aqui agora? Ah, ele tá ali. Legal. Cadê seu corpo? Você tava aqui em algum canto, eu tinha visto. Mano, nem eu sei onde eu tô. Eu tinha visto seu corpo em algum cantinho aqui. Passei. Ah, tem emoji, tem um monte de coisa. Ah, então, não sei. Pra um expert foi bem tranquilo, velho. É, não acho que esse é expert, mano. Cara, é o expert, tem que ser esse aqui, cara. É o mais difícil, a gente clicou. Não tem eu nada, sei, mano. Não tem nada mais difícil que expert, cara. Acho que a vida pode deixar. Não tem, faz nem sentido, né? Ah, olha que legal, acabei de descobrir que tem como você olhar pra trás. Como assim? Você aperta o R. Oh! Mó estranho andar assim, mano. Muito esquisito. Cara, o jogo é bem feito, mas eu diria que a gente poderia deixar ele um pouquinho melhor. Você acha? Eu também. É, eu acho que daria pra gente deixar ele um pouquinho melhor. Tipo, bem pouquinho melhor mesmo, pô. Só chamar as pessoas certas e criar os memes certos.